Nos olhos da nossa gente, a esperança se vê. De José eu sou mulato e nasci para vencer. Sou do quilombo, de José eu sou mulato, trago as marcas de um passado. Fala galerinha aqui do canal Quilombo Mulatos. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, comente, compartilhe, deixa aquele like maroto e visite o nosso Instagram, Quilombo Mulatos. O vídeo de hoje é Eu Sou. Então vou ler um verso aqui, tentei, né? E vou trazer. Diz, eu sou muitas vozes inquietas, sou as lutas ganhadas e outras perdidas. Sou o choro que ninguém vê, sou a semelhança do passado, retalhos de muita dor. Sou gente forte, sou do barro, sou do pó, sou o fruto da terra, sou a mãe em dores de parto. Sou o filho que geme e chora, pois viu quem ama ir embora, não podendo mudar sua história. Eu sou Josiana, sou liderança quilombola, sou de José Mulato, eu sou, eles são. E é isso, vejam aí os guerreiros da comunidade, alguns de muitos, de muitas vozes. Eu sou Jona, neto de Molhó e... É quilombola. E sou quilombola. Muito orgulho. E muito orgulho. Sou Maria, moro aqui na comunidade, eu sou quilombola, sou mãe de família, sou avó, agricultora, sou trabalhadeira, mas plantei aqui tudo é o que planto, zelo, cuido. E no dia que eu não trabalho, eu me acho doente, porque é através da idade, mas tenho muita coragem e um pouco de saúde. E agradeço a Deus por essa força. Sou Iara, minha origem não é quilombola, mas me auto-identifiquei e estou aqui para levantar a bandeira. Eu sou Paulo Otávio, quilombola, trabalho na agricultura com muito orgulho, graças a Deus. Sou quilombola, tenho um sangue aqui, ó, a raça. E a minha luta, a minha vida é essa, trabalhando direto aqui na casinha de farinha, comprando mandioca e levando a vida. Então um dia, quando Deus quiser, aquele Pai Celestial lá quiser, estou trabalhando aqui, até um dia. Sou Tereza, sou quilombola, filha de Mãe Ló, moro na Serra Boca da Mata, sou, ajudo a cuidar das farinhadas, sou catadeira de piqui, cuido das roças, planto feijão, planto mandioca, sou quilombola com muito orgulho. Sou Sebastião, não moro aqui, mas sou filho de Mãe Ló e tenho muito orgulho das minhas origens. E a minha família toda é aqui e eu me acho, eu não moro aqui, mas me acho é mesmo que eu morar aqui. Olá pessoal, eu sou Rosilda, sou quilombola, com muito orgulho. Estou aqui para mostrar a vocês um pouco do nosso trabalho, aqui a roça de mandioca, que a gente planta, né? A gente planta a roça, a gente compra mandioca e vive nessa luta. Nós trabalhamos na mandiocultura. É, faço bolo, faço a goma vendo, faço a farinha vendo, eu e mais meu esposo e meus filhos. Nós estamos aqui na luta. Estou aqui mais uma vez mostrando o nosso trabalho a vocês e dizendo a vocês, eu sou quilombola, com muito orgulho. Aqui ó, tem sangue de quilombola, tá pessoal? Eu agradeço a vocês inscritos, viu? Manda o seu joinha, gostado. Tchau, com Deus. Agradeço a Deus primeiramente, eu estou aqui até um dia quando Deus quiser. Nosso Pai Criador. Eu sou Luiz Otávio, aqui da Serra Boca da Mata, conhecido como Zé Galo.
Eu sou agricultor quilombola e moro aqui nessa região há muito tempo, desde que nasci, né? E me sinto consagrado por ser quilombola, por ser mulato e por viver aqui com essa parceria tão linda que tenho aqui com o meu familiar. Olá, pessoal, meu nome é Marta, eu sou uma jovem de 21 anos de idade, eu sou quilombola, sou uma pessoa muito apaixonada pela leitura, gosto muito de poemas, poesia, e caraca, amo muito ouvir Leandro Karnal, e eu sou técnica de enfermagem e posso falar para vocês que eu enfrentei muitos obstáculos nesse meu caminho, né, de estudo, mas o quilombo ele tem aberto novas portas para estar realizando sonhos, porque para ser sincera, sou muito sonhadora. E ultimamente tenho buscado mais foco, tenho buscado ser uma pessoa com mais disciplina para alcançar a realização desses sonhos. Eu sou quilombola com muito orgulho e já sofri muito quando eu era mais nova para sobreviver, passei muita necessidade, trabalhei muito dia de serviço, quase sendo escravo, mas graças a Deus, hoje eu sou melhor, estou ganhando meu benefício, então eu fiquei bem melhor. Aí eu espero que as coisas melhorem, como está sempre caminhando, que o povo quer que nós não melhoremos, mas Deus vai com três vezes. E nós estamos fortes e vamos lutar, viu? Eu sou Maria Vilani, tenho 66 anos, e eu, se for preciso, quando eu luto também, as coisas vêm, porque se não se vir cair, mas serve para minha tia, serve para meus netos, para meus bisnetos, que eu já tenho também. Eu sou a mãe Ló, Maria Antônia dos Santos, mãe, avó, mãe, bisavó, tataravó, acho que já foi, eu acho que já, velho. Quilombola.